Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal JMax aqui. Estamos chegando em Marília e vamos passar por Marília. Ainda eu passei o Natal em Santo Antônio da Platina. Saí hoje. E ainda continuando a viagem para Araçatuba, tudo feriado, não tinha jeito de andar. Não adiantava chegar lá e ficar parado lá, então eu já fiquei parado no caminho. E aqui vamos passar aqui uma grande parte de Araçatuba. E depois a próxima é Lins. E lá pra frente tem Birigui e Araçatuba. Agora são 10 horas e 28 minutos. Tá com 27 graus agora. Comecei bem da entrada da cidade mesmo. Vou pegar um punhado de quebra-mola que tem aí na frente. Agora que passou o Natal, é um feliz ano novo para todo mundo aí, a família, e um ano novo abençoado para todo mundo. Passei aqui também já faz um tempinho. Tempo certo não sei, é mais de ano. Você conhece Marília? Vai ver só do caminho aqui, que dentro da cidade não é. A pessoa que acompanha o canal aí já sabe que eu só passo por fora da cidade. De vez em quando passo por dentro porque é o caminho ou é o lugar de entrega. Agora eu vou ver lá no trevo de Birigui, que a Denise falou. Vamos ver se tem um lugarzinho para estacionar lá, né, Denise? Eu não sei como você vai me ver. Eu nem sei como você vai saber. Eu não tenho o telefone teu, você não tem o meu. Não vai ser fácil. Mas se não der, tudo bem, Denise. Um abraço para você, pro Milton. E uma hora a gente troca os telefones. Tomar um café, igual você falou, é rapidão, é vapidivup. Se der certo. O café, dá um abraço, feliz ano novo, essas coisas tudo aí. Fica conhecendo pessoalmente, né? Nunca aconteceu isso, mas deve ser sempre a primeira vez. Como eu tava falando, um quebra-mola pertinho do outro, cunhado.
entrar com cuidado na curva aí, que essa carga é bem alta. Passar por baixo do viaduto ali. Marília, Ribeirão Preto, São José do Rio Preto. Tupã, passei uma vez em Tupã, muito tempo também, só de passagem, tempo que eu trabalhava com laboratório farmacêutico, aí eu viajava, hein? Visitava farmácia, visitava médico para fazer propaganda dos medicamentos e depois ia na farmácia vender. Eu lembro que eu passei em Tupã, andava na região. Saída 446 que vai pro centro. Essa aqui vai pro centro. O nome é Marília. Andei de carro também. Já faz alguns anos. Aí tava eu e a família, nós estava indo para Santo Antônio da Platina. Roosevelt.
Avenida Rio Branco, tô falando os nomes das avenidas, mas não conheço nada, 500 metros. Se a pessoa tiver com destino ali, né, já tem a plaquinha aqui onde entrar na Avenida Rio Branco. Saída 451. Olha, um caminhão foi virar aqui. Ele deve ter andado muito embalado. E a carga deve ter sido alta também. E nessa curva ele tombou. Por isso que está esse trânsito aqui, ó. Também.
na curva, a carga pende. Se entrar muito forte, a carga pende, aí acontece essas coisas. Tava carregado de bebida. Jardim Fontanelle, Vila Coimbra. O V tá abreviado, mas V.Coimbra, só pode ser Vila Coimbra. Pra mim é São José do Rio Preto, Jaboticabal e Ribeirão Preto. Tudo no caminho. Depois do caminho, vou passar também. Então já estamos saindo de Marília. Eu vou ficando por aqui. Agradeço você por assistir, agradeço por comentar. Um feliz ano novo, um abençoado ano novo a todos vocês, as famílias, os parentes, os amigos. Amigo é muito importante. Eu tenho alguns amigos, para não falar nunca.